É o dia 11 de junho do ano presente e se ativa lá alerta Amber Baja Califórnia para localizar El Paradero de La menor de 15 anos de idade, Diana Laura Gomes Pigliano. La menor se extraviou em Tijuana, y se pensa que pode sofrer algum dano físico. Diana Laura tiene el cabelo color castano, lacio y largo, tiene los ojos color café oscuro, mide 1,70 metros y pesa 60 quilos. É o último dia em que foi vista levava uma falda escolar azul, sudadera azul marino e Y tênis marca Converse color rosa. Foi o viernes 8 de junho em que la menor saliu de sua casa para dirigir-se à Escuela Preparatoria Federal Lázaro Cárdenas, ubicada em La Zona Rio. Tinha que regressar a seu domicílio às 20 horas em ponto horas de esse mesmo dia, lo qual no sucedió, desconhecendo desde então se o paradeiro de la jovem. Tras conhecer la desaparición de Diana Laura, el 12 de junio, unos 4.000 estudiantes de la preparatoria Lázaro Cárdenas realizaron una marcha desde su plantel hasta las instalaciones de la PGJ para exigir que se investigue el paradero de la adolescente. Ao grito de queremos a Diana, maiores de personas expressaram sua preocupação y exigieron que este eto no sea uno más de los que no se resolvam. La marcha iniciou em La Preparatoria Federal, continuou sobre El Boulevard Água Caliente y culminou em las instalaciones de la Procuraduría General de Justicia del Estado. Mais informação aqui, maior que https://gu.gl/igp3f-posted-by-frontera.info/tuesday-12/2018 Depois de la mobilização, se ofereceu na conferência em la que se informou que Diana Laura levava na mochila com artículos personales quando saliu de sua casa, segundo informação de sua família. Sin embargo, el día de ayer 15 de junio el titular de la Subprocuraduría de Investigaciones Especiales de la Procuraduría General de Justicia del Estado, José María González Martínez, informó que Diana Laura, no se foi em conta de sua vontade que la menor saliu de seu lugar com destino à La Preparatoria Federal Lázaro Cárdenas y saliu para ver-se voluntariamente com uma persona. Durante uma entrevista telefônica, o funcionário habló em relação à la desaparición de Diana, y comentou textualmente, ay no rei avances, la verdad. Lo que reis que estamos corroborando información que tenemos entonces no rei múltiplo. La siguen buscando. Ayer había muchos rumores de que ya la habían encontrado. Sí. Ay, solo cena larquí es un tema que lo he tratado casi todos los días. Ayer me reuní con quienes me dijeron que eran miembros de su familia, de Diana, de la víctima. Eran más o menos 10 gentes desde muy jóvenes hasta gente de ya de unos 60 años. Se inconformaban de que não havia informação, e eu lhe decía que a poente de informação era uma hermana que elos autorizaram, entonces la informação flui através de la hermana que ustedes autorizaram. Le expliquei em la reunião que se lhe dá acesso em la carpeta pero com certas formalidades, não foi em contra de sua vontade essa privação. Ela vá à la escuela, à la preparatoria y sei o haverá una persona. Ela voluntariamente se desplazó. Então se pudo haber contactado a alguien por el fácil algo assim, pues asumimos que sí, esa es una de las líneas que traemos de investigación. A lo que vois que se sigue investigando obviamente, hasta que no la encontremos vamos a decir si tiene éxito, no se ha parado, sique.
qualquer informação relacionada com esta búsqueda, favor de comunicar-se aos números telefônicos de emergência 91Y089 e em todo o estado, em Tijuana ao número telefônico 664-900-7430, marcar 0, UBI ao número nacional SIM, posto de alerta Amber 01800-0085400. Com informação de Diário Tijuana, Fronteira Info Y La Jornada Baja Califórnia, anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.